Queria enviar um abraço também do mundo para todos os clubófilos, desejando-vos muito boa sorte para este fim de semana, para mais um concurso de meio fundo, e também salientar a amizade que nos vão cada vez é maior com os nossos imigrantes espalhados pelos quatro cantos do mundo. E permitam-me referir que no Brasil temos o Milton Lioba e o Alexandre Japão, nos Estados Unidos da América o António Mendes, na Inglaterra o Vítor Martins e o Renato Sousa, temos no Luxemburgo o José Fernando Pinto, ele que está de aniversário hoje, que tem a equipa, faz parte da equipa lá no Luxemburgo, Pinto e Pinto, e temos o Cancela Ferreira, na França temos o Vítor Silva e o Jacinto Almeida. Temos também na Suíça muitos mais que nos veem, o caso do Maximino Sousa e Nélida Fortes, o Jorge Vicente, o Pinto Duarte Soares, o talhista de Cabeceiras de Basto, temos o Alberto Soares de Valcâmbra, temos o Cardoso Vítor, que é nosso conterrâneo, e temos outros que de momento me possa esquecer, mas que naturalmente ao longo desta entrevista irei saudá-los com amizade. Que referi também que hoje é dia do pai. Um abraço também do mundo para todos os pais. Eles são a importância que têm no contexto social, mas principalmente na constituição da família. A família básica que irá naturalmente dar pessoas que farão parte da nossa sociedade. Lembrar também que muitos de nós, infelizmente, já não temos os nossos pais connosco, mas a vida é mesmo assim. Estamos na cidade de Clubófilo de Cucujães, Conselho de Oliveira das Ameias, toda esta azáfama que é próprio de um assentamento para mais um concurso, neste caso será Castro Verde, um concurso meio fundo, e o presidente é Nuno Marques, um jovem, e felicitamos também por isso. Como é que tem decorrido este concurso aqui para a Sociedade Combate de Cucujães, que está integrada na Zona 1, que não é habitual vocês estarem nesta zona? Não é mesmo. Antes de mais, boa tarde a todos. Queremos agradecer a vossa presença, a estarem aqui em prol deste nosso desporto. É de louvar todo o vosso trabalho em prol do nosso desporto. Por aqui as coisas têm corrido muito bem. Nós estamos este ano a enviar na Zona 1, que é a zona com as coletividades quase todas ao mar. Estávamos com algum receio quanto aos nossos resultados, mas para já os nossos pomos estão a ter boas performances e até já temos primeiros de camião, inclusive, pelo que pronto, as coisas estão a correr bem. Queria fazer um parênteses para felicitar também o Sérgio Ferreira, que está na Holanda, e ele que é o Relações Públicas Internacionais do Algarve Great Derby. Para além dos conhecimentos clubófilos que tem, é claramente a pessoa indicada do relacionamento internacional dos clubófilos, que traz naturalmente muitos clubófilos para o derby do Algarve. Como é que nesta campanha de 2016, o número de clubófilos e como é que está tudo a correr? Olha, nós somos 35 clubófilos este ano. Incestamos por semana nas provas nacionais 1.105 pomos. Somos praticamente os mesmos do ano passado, temos conseguido manter mais ou menos esta estrutura, esta quantidade de clubófilos. Penso que 35 clubófilos já nos dão algumas dores de cabeça, mas está a correr tudo bem e esperemos continuar pelo menos com esta quantidade. O jovem é presidente de uma cidade, como é que é? Isto é o meu segundo ano de mandato, pronto, nunca tinha sido presidente, já tinha sido diretor. Sou eu que já faço as classificações daqui da coletividade desde 1997, mas presidente nunca tinha sido, foi eleito ano passado, este é o segundo ano, pronto, as coisas estão a correr bem. Tive a felicidade de ter sido campeão 10 anos depois, sendo presidente, para mim foi um orgulho. E pronto, vamos ver. E vamos ver no futuro se é para manter ou não. No aspecto clubófilo, como é que está a correr também, particularmente a vossa equipa? Olha, está a correr bem, estamos em terceiros, pronto, ainda está a começar, as distâncias ainda são muito curtas, estamos em terceiro lugar, mas as coisas estão a correr bem. Em relação ao ano passado, diminuiu, aumentou ou manteve-se o número de clubófilos? O ano passado, se não estou em erro, éramos 36, por isso são praticamente os mesmos. Ao princípio ou no início todos são candidatos a campeões, como é lógico, não é? Isso é verdade. Haverá alguns que se destaquem nesta campanha de 2016? Olha, sim, para potenciais campeões?
Olha, isto é uma incógnita, visto que nós tínhamos aqui alguns clubófilos que eram muito bons, que entretanto saíram, que eram sempre candidatos e chegaram a vencer cá os campeonatos gerais. Neste momento, olhando ao histórico do ano passado, se calhar o meu pai, que é o João Marques, talvez seja o principal candidato. Nós temos outros clubes, temos Pereira e Pinhos, temos o Alberto Guimarães, que este ano encontra-se à frente, temos o António Jorge, que o ano passado ficou em segundo. Temos aqui um meia dúzia de clubes que podem lutar pelo título, com certeza. Nuno Marques, um jovem na presidência da Sociedade Clubófila de Cucujães. Umas de cada vez. Ora, mais um jovem na clubofilia e concretamente aqui em Cucujães, Bruno Santos. Como é que está a decorrer lá o pombal, os pombos e as condições que dispõe? Para agora este ano está a correr bem. Estou a começar de novo, a equipa é muito reduzida, é pequena, estou dependendo de 3 ou 4, mas estou a marcar uns prémios. Ouvi dizer que estava para desistir, mas depois não aconteceu, felizmente. Sim, eu abandonei, parei a clubofilia há 3 anos, por motivos pessoais e profissionais. E agora retomei outra vez, tudo pombos novos ao segundo ano e é uma equipa nova, estou a ver o que tenho lá em casa, mas estão a vir razoável. Costuma-se dizer que quando eles são bons, bem mesmo, não é? É, quando eles são bons, bem mesmo, é aquilo que me falta, eu não tenho muitos bons. Antigamente tinha, agora já não. Mas estão a vir, agora marquei o 10º, já está a ser bom. Gostaria de ter melhores condições, obviamente. Sim, gostava, sem dúvida, era muito melhor, muito mais fácil ter pombos, que é para quem tem boas condições. E eu estou mesmo com um pombal em cima da estrada, é complicado, quando está a vento, soltá-los e meter, é complicado tratar de pombos lá. Como é que os pombos, de uma maneira, reagem às condições que eles têm? Por vezes não reage muito bem, porque o pombal tem umidade, só é um bocado complicado, e eu não posso ter muitos pombos, tem sempre equipas reduzidas e é complicado de aguentar uma campanha, que é sempre, não é fácil aguentar uma campanha. Mas tem apostado nas três especialidades, meio fundo, velocidade e fundo, ou não? Sim, três, é sempre nas três, quando sempre foi nas três, eu gosto de Espanha, não me mando muitas, mas é o que eu mais gosto. Estou a construir uma equipa agora de novo, a ver se começa pelo menos como antigamente marquei. As perdas durante a campanha podem condicionar um bocado o futuro da colónia ou não? Sim, já condicionou. Este ano já vamos ao 5º concurso, escrevi 25, só tenho 20 para mandar. Já ficaram 5. E agora vamos a ver, agora vai entrar os borrachos mais novos, quando vier o primeiro velocidade, e espero que eles comecem a vir bem, a ajudar-me. Muitas vezes, quando não se tem condições, também é muito difícil ter mais pombos, uma colónia maior, não é? Sim, como eu estava a dizer, as minhas condições não dá para ter muitos pombos. Posso só ter 50, 60 pombos e só opto por viajar com fêmeas, porque também não tenho muito tempo para os pombos. E é complicado, com o meu pombal é muito complicado. Bruno Santos, um jovem que viaja na Sociedade de Cucujães, um exemplo a seguir. António Jorge, também uma figura destacada da Sociedade Clubófila de Cucujães. Como é que está a correr a campanha? Tem um princípio um bocado que não está a correr assim como ao esperado, mas a campanha é longa, ainda vamos ter que aperfeiçoar mais um bocadinho aquilo, a ver se está mais em forma, que ainda não está muito em forma. Mas a colónia não está em forma, é? Não, sim. Houve lá um problema, tive lá uns problemas na segunda prova, que os pulmões foram um bocado abaixo, no vias respiratórias talvez, e agora vamos tentar recuperar. Em relação aos outros anos, o que é que tem sido conseguido ultimamente, em termos classificativos? Classificativo, o ano passado fiquei em segundo lugar, fui vice-campeão, fui campeão de meio-fundo, já são 11 anos campeão de meio-fundo seguidos, e pronto, o fundo é o mais fraco, a nível pessoal é o mais fraco, é onde eu tenho perdido as épocas, mas está correto, dentro do normal. Este ano, se o ano passado ficou em segundo, este ano é para primeiro? Sim, portanto, eu quando entro é sempre para primeiro. O ano passado não foi, porque pronto, o outro foi melhor. Mas este ano tive aquele percalço no segundo concurso, vai ser um bocado difícil, mas vamos tentar. Curiosamente, disse que há vários anos tem sido campeão de meio fundo, porque é uma razão especial. Não, pronto, é a parte que eu mais gosto, pronto, é a parte que eu, se calhar, os meus pomos adaptam melhor às provas de meio fundo.
e é a maneira de tratar, pronto, sei que é onde eu me sinto mais à vontade. Porque os fomos estão mesmo, não estão talhados para isso? Ou não, não há um trabalho específico para isso? Para não? Não, não é a própria raça, penso que é a própria raça dos pomos e pronto. E depois é assim, uma prova de velocidade, embora eu marque bem, mas é poucos quilómetros, às vezes não dá para os pomos recuperar. Uma prova meio fundo, os pomos mesmo que saiam lá um bocadinho atrasados, há sempre aquela maneira de recuperar, pronto, depois a força também conta, não é? E depois há tempo para recuperar, enquanto a velocidade, embora que marque bem de velocidade também, mas sou mais especialista de meio fundo. António Jorge, campeão várias vezes meio fundo da cidade de Combófilo e Cocujães, que esta cidade deve contar com ele para se candidatar aos primeiros lugares. O Carlitos é outra figura da Clubofilia que suavemente conhecida. De uma maneira geral, por aquilo que eu conheço, tem andado sempre bem disposto. Sempre. Tenho um zito doente, mas já estou melhorzito. Já estou a começar a recuperar as forças. Como é que está a decorrer a campanha? Não está a ser correr lá muito bem para mim, não estou a marcar lá muito bem, mas vou marcando os prémios para consolar um bocadito. Não é aquela campanha que havia de marcar, mas olha, é o que se pode marcar, é o que os pomos podem marcar. Tem viajado principalmente aqui noutros anos? Viajei 21 anos em Arrifana e estou aqui há 5. Aqui em Cocujães. O que é viajar cá em Cocujães? É bom, é gente boa, gente humilde, gente se marcar bem ou mal é tudo igual, uns para cada lado, ao fim de domingo a gente vamos uns para cada lado e marcaste bem, é uma gente espetacular, um convívio excelente, estupendo. Objetivos para a campanha 2016 em termos de classificação? Eu não sei, eu tinha tudo à base de borrachas este ano, eu perdi muitas por um velho no ano passado. Deram-me cabo dos pomos lá em casa, um vizinho meu deu-me lá uma fogueira, deu-me de cabo dos pomos todos. E eu perdi muitos pomos no ano passado, e é tudo a base de borrachada. Vamos lá ver se os borrachitos, agora nas velocidades cá para a frente, começam a marcar. É com o tempo, não é? Mais uns anitos? Sim, só o segundo ano, vou ver se nos perco, depois para lá tinha uma segunda equipa, mais ou menos. Sim, o grande problema é se apostando com borracho, se perdem, está comprometida o futuro, na colónia. Na semana passada mandei 25 pomos a Castro Verde, perdi 3 fêmeas velhas, que nem sei como é que elas me ficaram, e hoje eu mando menos 3 pomas, só mando 22 pomas, porque eu não vou mandar borracha de arranque, que eu tenho medo de perder, não andei a tirá-los e agora vou estar-los a destruir, não. E amanhã é outro Castro Verde, não é? Sim, pois eu agora eu não vou meter-los num concurso bem fundo, num borracha de arranque, sei de a perdê-los, não vou arriscar. O facto de Cocujães ficar na zona 1? Olha, eu nem sou contra, nem sou a favor, mas a Serra era melhor. Não sei porque é que fomos para a Zona Mar, pronto, não há... Mas parece que o Presidente não está a correr mal para já. Sim, pois não, ele, não sei, isto não posso estar a falar nada, mas eu gostava mais da Zona Serra. Os pontos jogavam mais, os pontos mais acima, estou mais metido lá para baixo. Fêmeas ou mais? É a base fêmeas, tudo a base fêmeas, mano. Uma razão especial? Não tem nada, não tem nenhuma razão. O objetivo principal é que os borrachos se comportem bem e que para o ano estejam mais fortes. Para... mais fortes e um bocadinho para o segundo ano, que o ano passado tinha uma equipa fora de série e olha, eu fui o que deu, perdi tudo. Até de Espanha, que os pomos lixados, eles até marcavam um de Espanha, bem, se eu espécie de saúde, desde-me livre, que o ano passado ainda marquei de Espanha aí uns prémiositos. Carlitos, uma figura incontornável da colombofilia da região. Sr. Joaquim Silva, há muitos anos na colombofilia, deixou alguns anos atrás... saudades ou não? Tenho muitas saudades, mas não podia. Desisti por não poder. Não podia carregar as aulas nem nada. Mas tenho muito gosto de vir aqui ver. E de Espanha vou ver cá o meu filho que também corre com os gente. Vou ao domingo de Espanha, ao sábado de Espanha, vou ver se me chegar, que eu gosto de ver se me chegar. Muitos anos, não? Muitos anos. 47 anos? 47 anos de pombas. É muito ano, não é? É muito ano aturar pombas, mas eu gosto muito deles. Não é fácil deixar de gostar quando esteve metido nelas, não é? Isto é um desporto muito especial. Ganhei muita coisa e não ganhei nada. Tinha a ganhar campeões, fui muitas vezes campeão. E agora de novo. Marquei os outros novos agora que eu não posso para isso. Qual era a especialidade que você gostava mais? Fundo, meio fundo, velocidade? O que é que gostava mais? Qualquer coisa marcava bem. Mas de fundo também marquei muitas vezes, bem.
E tenho saudades de Espanha, que gosto. De Espanha que gostava de ver a chegar. Você é do tempo dos estafetas, ou não? Dos estafetas que iam, confirmar o tempo do pombo. Sim, sim, foi muitas vezes. Foi muitas vezes, foi. Agora esta coisa do eletrónico não. Já não. Mas agora é mais rápido. É mais rápido e mais prático. É uma coisa muito boa, por acaso. Para esses velhos como eu, agora era bom isso. Não precisavam andar atrás do pombo, de o marcar. E, não, etc. Não. Mas eu gostei. Estou com muita saudade de não poder correr. Mas já não vai para isso. Os tratamentos eram diferentes, o tratamento aos pombos, não é? A alimentação, os cuidados de saúde. Pois, canta. E quem quiser marcar tem que gastar bastante em olhar para os pombos, por uma nada. Tem que olhar para os pombos. Quem quiser marcar tem que gastar dinheiro, senão não marca nada. Assim, tempos eram mais à base de produtos caseiros, não? Aí era, já. E marcava bem. Era a cenourazita e os sumos e não precisava nada. Os pombos, se calhar, também não chegavam tão depressa como chegam agora. Bom, não. Demoram menos tempo, se calhar, agora. Não sei. Eu tinha anos que chegava aí para onde fosse. E tinha outros anos. É como agora, os concursos têm bons, têm fracos. É para todos. É para quem estiver. Como é que você reagia na chegada dos pombos? Enervava-se muito? Era calmo? Ou como é que era? Não era do mais afogado, não. Eu marcava pombos, marcava 10, 12 pombos e 15. Até 20 pombos nascia a marcar, mandar 30 aqui. Agora já é mais que quem não tratar delas, acabou que não marca nada. Quem não tratar delas, nem conheço, é escusado, andar a gastar dinheiro nisso. E para se ganhar tem-se gastar alguma coisa. Portanto, embora eu esteja a concursar, como se sabe, gosta de ver e por isso é que venho aqui, não é? E também assiste à chegada dos de fundo, não é? E tenho aqui o meu companheiro que é o que me ajuda, que não posso andar ao volante. Dá-me, no entanto, faço as neiras. E este amigo é o meu vizinho. E é como estás aqui, e o meu rapaz corre aqui, mas o meu Francisco. O seu líder que foi clubófilo, mas nunca concursou, não é? Nunca. Mas teve pombos. Nunca teve. O que gostava, então está como eu, também nunca tive. Eu gostava de ver os pombos e de ajudar aqueles que não precisavam. Tinha aqui um senhor que infelizmente era manquinho, pronto. Mas ele marcava bem. E eu é que levava as pombas e vinha trazê-las aqui e levava para treinos. Quer dizer, ajudava, porque ele, infelizmente, fisicamente não podia, não é? E então a gente, claro, era meu vizinho e ele começou aquilo do nada e tal, lá numa casotazita, e começou a coisa, chegou a ser aqui campeão. Ele foi bom com o lombófilo, mas lá por não poder, porque ele andava a caminhar de joelhos. Lá por não poder era um tipo que... Mas você também contribuiu para o êxito dele, não é? Exatamente, eu também fui aqui e o ajudei muito, senão ele não tinha hipótese. Isto é um desporto especial, não é? É um desporto que eu admiro a finura desses animais, vá, ou bifes, ou esses bichozinhos que aquela tola funciona, que é uma maravilha. Porque, é claro, a gente vai, eu fui... Ora bem, eu ainda tenho uma experiência... De quando fui para a tropa, fui para Tancos, para a Escola Prata de Engenharia. E os concursos eram de um entroncamento. E eu soube que nessa altura, um irmão meu, que já faleceu, corria com pombas, e eu fui lá ver a solta. Digo-lhe quanto é branco. Aquilo era uma coisa emocionante. Olhar para aquele astro, dos astros do céu, aquilo cobriu ali uma área de quilómetros, as pombas todas a ganhar ponto, para ver, pronto, para se orientarem na corrida delas. E aquilo foi uma coisa que eu gostei muito de ver. É muito bonito, porque estamos já a assistir também uma partida de Évora, 26 mil pombos. Eu fui de um entroncamento, vim ver de lá de Tancos, era 8 km, vim ver a solta, e realmente aquilo é espetacular, eu gostei muito. Sr. Ilídio e o Sr. Joaquim, a paixão continua pela colombofilia? Gosto muito dos pombos, gosto de vir aqui à sociedade minha, com os gente, até morrer, se quiser. E só tenho a dizer uma coisa, é um bicho muito, muito, muito inteligente e gasta muito dinheiro, mas eu gosto muito, admiro muito os pombos.
da maneira como os bem e como são incitados e para a casa sem a assistência que está, mais nada. Estes dois exemplos demonstram como é especial esta modalidade que é a colombofilia. Na Sociedade Colombófila Cocujães, no exercitamento nós, eu vou passar a exemplificar como é que nós procedemos cá ao enjaulamento dos pomos. Não é muito, não é diferente das restantes coletividades, é tudo dentro do mesmo esquema. Como é que nós trabalhamos cá? Aqui temos a sala do exercitamento, nesta mesa temos as anilhas eletrónicas, as várias marcas, Benzing, Mega, Bricon e Tapes, onde os pomos são dados aos exercitadores. O pombo passa na anilhadeira onde lê o chip e o número do pombo que constata o pombo que vai à prova. Posteriormente, o pombo é colocado na jaula. Temos as jaulas divididas por fêmeas e por machos, que os pombos não podem ir misturados. E basicamente é isto. O colombófilo incesta por ordem de chegada. À medida que chegam é registado numa folha e vão ser chamados por vez e vai proceder ao incestamento dos pomos. Depois de todos os pomos incestados, as jaulas vão ser lacradas, que vamos ver mais à frente, para posteriormente carregar os pomos e levar para o camião da associação. Nesta outra sala nós temos as jaulas do nosso camião de treino, onde os colombófilos chegam, fazem a reserva da sua jaula e podem mandar os seus pomos a treino. É um treino particular feito pela nossa sociedade, que normalmente é sempre um treino mais próximo para aqueles pomos que não vão à prova de competição fazerem um pequeno treino para estarem preparados para quando forem chamados à equipa titular. Nós temos aqui um esquemazinho engraçado para as pessoas saberem o seu número. Soldámos esta jaula em ferro, onde as pessoas podem colocar para depois posteriormente carregar. Serafim Andrade, outro elemento importante na Sociedade Colombófila de Cocujães. Não sei se é de todo momento, de qualquer forma, está sempre pronto para ajudar esta coletividade e a colombofilia em geral. Perguntava-lhe como é que está a correr a campanha, que ainda há pouco tempo se iniciou, não sabe? Sim, a campanha está a correr dentro do normal, as provas têm sido com alguma dureza, mas como têm correspondido. A nível pessoal, das três provas, uma foi menos bem conseguida, mas outras duas foram muito bem conseguidas. Portanto, está tudo dentro dos objetivos ainda planeados. Vamos ver daqui para a frente como é que vai correr a restante campanha. E candidata-se? Ou menos gostaria que... Os meus objetivos são sempre os 10 primeiros na geral e discutir pelo título de fundo. Vamos ver se vamos conseguir este ano conseguir outra vez esses lugares. Os 10 primeiros neste momento em quinto, vamos ver como estão os adversários. Não está a correr mal no início da época. O fundo, vamos ver, são 6 provas depois. Esta é a nova modalidade, 15 pomos apenas. Vamos ver como é que vai correr, como é que dá a equipa a corresponder a essas expectativas também. O que já está integrado na Zona 1, há alguma diferença que se tem notado ou não? Não, este ano, dado a ter que se mudar para a gente um carro a nível da associação, o Cujães, como está numa lateral, nestas divisões mar-serra, calhou na zona 1, junto com os colegiados mais ao mar. Os colombófilos estão a corresponder, temos até pomos de cabeça, estamos a conseguir ter lugares distritais, já ganhámos uma vez, vamos ganhar uma vez o setor, portanto estamos satisfeitos, acho que os colombófilos estão satisfeitos, não tem havido grandes problemas, portanto acho que está a ser uma saúde bem conseguida. Temos o prazer de ver aqui alguns jovens da coletividade, o Carlitos, o Bruno e também o Nuno Marques, que tem a particularidade de ser o presidente da coletividade. Sim, o Nuno foi um bom exemplo. Eu neste momento, ele quis formar a direção no ano passado, convidou-me para ser vice-presidente e eu tive que responder, porque quando cá estive no topo máximo, tive que contar com ele. E acho que está bem entregue. É uma pessoa que gosta muito de pomos, é a geração de pomos, vai à terceira geração de colombófilos naquela casa. E está muito ligado e está à colombofilia, percebe muito colombofilia e está neste momento no dirigismo. Estou cá para ajudar sempre que eu precisar. Serafim,
a Colombo Frio cada vez fica mais pobre, porque a gente sabe que os jovens não aderem de uma maneira geral e portanto cada vez vai ficando com menos. Que futuro para ela? A clomofilia, olha, eu espero bem estar cá muitos anos e se eu estiver cá muitos anos vai haver futuro, pelo menos estamos cá para isso. Os jovens vão aparecendo, há pessoas com mais novos, outros já irão aparecer, com certeza. São menos, mas é outra realidade, temos que nos adaptar e ver como é que vai andar daqui para a frente. Não podemos já estar mais pobre, a sociedade está um bocadinho também fragilizada, a população está a diminuir. Os recursos humanos também não são os melhores e nem os financeiros, portanto, vamos ver daqui para a frente como é que vai dar, mas não podemos estar a dizer que está muito negativo, temos que ter peças positivas na clombofilia. Amanhã temos novamente Castro Verde para a vossa zona. Sim, vai ser o segundo Castro Verde, modalidade diferente, na semana passada foram 4 carros juntos, vamos voltar aos 2 carros, prova normal na semana passada, um bocadinho até normal demais, pensei que os pombos viessem um bocadinho mais distribuídos, a classificação fez em 11 minutos, portanto amanhã outro concurso, outro tempo, com certeza outro vento, previa-se aí um vento mais vento de rabo, mas para a primeira parte do percurso será diferente, mais um curso diferente, mais uma história. O que eu moro, será que o Sr. Joaquim Silva, que viajou durante 47 ou 48 anos, e a paixão continua, apesar de fisicamente não poder continuar? É um gosto ter aqui, agora estive a falar com ele um bocado, é a segunda semana, ele está todas as semanas cá, está sempre presente, é muito bom, é um clube de referência. Também deixou gerações, continua aí o filho, dirigente desta coletividade, um clube bem ficado, portanto, deu o seu contributo e continua a dar o seu contributo e está cá sempre presente, que é o que é preciso, e a gente quer ouvir-lo cá também. Obrigado e felicidades. Até porque trabalham com corda, tem que se embrulhar a fita, tem que se fazer um acerto imediato, ou seja, eu vou começar por demonstrar como é que isso funciona, tem que se travar o relógio está travado, confirma-se se há ou não cápsulas, que são umas que eu tenho aqui, que são estas são as cápsulas, em que tem que ser metida a bolachinha dentro e viradas ao contrário, assim, porque se ficarem de boca para cima dá para uma desclassificação total do colombófilo. Porém, não é a parte mais importante, presumo eu, porque cada um já sabe o que tem que fazer. Acontece de que pousa-se o relógio, o tambor, isto é o tambor do relógio, vai-se puxar a fita, o senhor vai ver. Tem marcações, eu levo sempre até ao limite para depois o colombófilo bater, não ter que dar muito à chave. A partir daí, como já está preparado, estica-se um bocadinho mais e começa-se então pelo acerto do relógio que trata disto. Eu faço desta maneira, há quem faça direto, mas eu não. Eu gosto de fazer assim porque lhe dá mais consistência, não é? Não picou, como está destravado ele gira novamente e vai acontecer o seguinte, picou, embrulha, eu dou-lhe uma outra volta precisamente para que seja consistente a segurança da fita de constatação, trava, depois daí faço o que o senhor vai ver agora a seguir, que é o seguinte, isto é uma marcação, depois quando se abre o relógio bate sempre a última para conseguir fechá-lo, e eu vou rubricar, rubriquei, querem ver com o timbre da coletividade, que está aí, seguindo, esta parte está finalizada, temos uma outra que é o acerto do relógio. Eu só lhe vou dar um jeito, porque lhe vou dar primeiro a corda, porque ele pode ter um bocadinho de corda e avançar e eu não quero. Ele tem que parar no momento exato.
dou sempre 9 voltas e meia para ver se ele, no máximo dos máximos, à quinta-feira, está completamente parado. Então agora que se processa o acerto. Nunca se anda com o ponteiro de horas, que é o pequenino, sempre com o grande, que é os minutos. Isso já é sabido para qualquer pessoa, não é? Mas, de qualquer das formas, se é para saber como é que funcionam estes relógios, é assim que se faz. Está previsto para as 18, confirmo, não está a trabalhar, está completamente parado. Está certo? Como vê? Não. Tem que levar mais um jeitinho, agora sim, está completamente certo. Vou-lhe acertar o dia de batida, ou seja, a abertura dele parte ao dia 1, quando for fechado. Havendo pomos para acabarem os prémios, é fechado ao dia 2. Se não, será ao dia 3, mas está sempre tudo constatado. O colar está certo, está completo, fechou-se. Agora lacra-se, ou seja, já foi assinado, rubricado, porque a partir daqui para a frente são coisas novas, não antigas. Mas como vê, não pode existir qualquer tipo de violação. Até porque eu também já não permitia. Porque sou eu que, por obra de arte, não sendo só este o meu serviço, na abertura dos relógios também sabe o que estou. E se os nossos não tiverem feitos como deviam de ser, não está correto. Já dava para detectar. Como você vê, está correto. Os relógios, uma vez mais, se me dá licença, eu vou-lhes mostrar o que é que já foi, em respeito a relógios manuais, o que já foi esta coletividade. E vou dois semi-anatónicos, não é? Porque é de roxinha na mesma, mas aqueles já são digitais. Já tem outro. Estes não, aqueles são digitais. Mas tudo isto, até terminar ali, era de relógios. Deste. Veja até que ponto é que esta coletividade era, porque agora está ocupado com outras coisas, porque não há necessidade, porque eram umas ali e duas aqui a abrirem relógios. Caraca, que trabalhinho. Destes. Por isso mesmo, o cerveja. Sr. António Rodrigues, já há pouco estávamos aqui a falar em off sobre os pombos, estava em João lá para treino, manda só para treino, não é? É, porque eu comecei nisto aqui porque o meu falecido pai, porque eu nasci em Santa Maria de Lamas e foi para o Montijo, o meu pai foi trabalhar lá, para lá, e já era colombófilo campeão em Santa Maria de Lamas e Lourosa. E depois eu comecei, na altura, gostava, e lá no Montijo também marcava bem, e eu ao fim de uns anos era solteiro, não ligava nada aos pombos, e quem acompanhava na chegada, só que não ligava nada. Depois o meu pai, passando uns anos, morreu o meu irmão, de acidente, na altura que o Anselmo Fernandes ganhou a etapa a Portugal, e eu comecei a gostar mais dos pombos, e ele até me queria fazer, e eu casei-a depois aqui, vim para a tropa aqui para Penafiel, e casei aqui na zona de Remião, e então ele queria me mandar fazer um pombal, e eu não quis, na altura não quis, porque tinha os meus dois filhos gêmeos, um até foi campeão de atletismo 6 anos consecutivos, sou pai deles, do António Sérgio, e então comecei, depois do meu pai falecer, eu deram-me um casal, tinha uns pombos galegos e que deram-me um casal, soltei em Aroca e fiquei sem eles, e comecei a embolir, que até há 2 anos vendi a tal pomba, que são netos que eu estou a criar, para o futuro. Este ano parei, só para treinos, para não andar sempre a ser rabeta. Portanto, está a criar a colónia, sim, futura, sim, com qualidade, colónia, para depois viajar. Com qualidade para depois viajar. Na sua gel tem ali alguns vermelhos. Não é uma raça muito vulgar, pai, não? Isto, não, não. E é filho de um azul, como ele tinha dito, e de um cardo escuro. E deu um vermelho. Agora são sangues. E eu chamo-lhe benfiquista.
Mas por alguma razão especial? Só pela cor? É só pela cor, mas ele é bom, é o segundo ano de treinos. Mas tenho ali os filhos desses que eu vendi, dessa fêmea que eu vendi, que borrachou na época passada, que marcaram na Rifana. Portanto, está, no fundo, a construir uma equipa, não é? Uma equipa para o futuro. Um ano, mandar 30 para a próxima época. E prefere machos ou fêmeas? Fêmeas. Alguma razão especial? Uns dizem que fêmeas, às vezes um casal não tira, pode sair a fêmea boa ou macho bom. Bom ou melhor, mesmo a gente a treiná-las, a vê-las a voar, bom ou melhor. E os machos têm aquela tendência. Há quem diga que são mais sossegadas, não sei se... Elas também, elas galam-se umas às outras dentro dos pombais. Portanto, é o vício. É só por isso que é para não estragar a penagem e que... Sr. António Rodrigues, este ano está apenas a mandar para treino, mas para o ano há que contar com ele. É, para o ano há que contar comigo. Ora, outro colombófilo das velhas guardas, Sr. Abílio Moreira, já deixou alguns anos, mas durante muitos anos abraçou e amou esta modalidade. Exatamente, diz bem. Desde pequenino, para que efetivamente gostei muito. Foi sempre um apaixonado por os correios. Eu conseguia fugir de casa, pá, porque os pais na altura eram efetivamente um bocadinho ansiosos dos filhos, não nos davam muita liberdade. Mas cada vez que havia possibilidade, aos domingos, para perto onde havia vizinhos com colombófilos, lá estava eu. No tempo em que se corria ainda com a anilha para fazer uma comprovação. O tal estafeta também? Exatamente, o tempo dos estafetas. Tínhamos homens próprios para preparar durante a semana para fazer efeito. Tinham que ser muito rápidos, não é? Eles tinham que ser muito rápidos. Era uma forma de se ganhar muitas das vezes, efetivamente, aos outros vizinhos. Portanto, era uma paixão, pá, fantástica, era ajudar efetivamente no trabalho dos cestos, levar os cestos, limpar os cestos. Havia efetivamente nessa altura aqui na sociedade, foi em 43, que a sociedade nasceu, com um homem também, pá, muito importante, que foi depois na Vila da Feira, levou para lá também o vício dos pombos e incrementou, que foi efetivamente o Sr. Assunção. Era aqui da nossa área, aqui ficou o Costa da Cromagem, uma pessoa já falecida, que embora não tivesse pomos, era o apaixonado efetivamente por todo esse trabalho, que depois desenvolvia ao domingo de tarde os tais bailaricos, não é? Daqui da zona, era o nosso entretenimento. No tempo de escola, pá, pois aquele dinheiro que eu conseguia apurar era efetivamente para comprar um bocadinho de comida para as pombas e cada vez que havia alguém, pá, que não tivesse, ou que tivesse o aparelho disponível, depois pediam emprestado, tinham mesmo borrachinhos, pá, tratados e arriscava muitas das vezes, provas muito duras, com eles e lá ia fazendo um prémio bom, outro prémio, acabei por ser muito feliz para a colombofilia durante todo esse tempo. Eu efetivamente fiz alguma coisa, na competição efetivamente teve algum nome, penso eu, tive de facto muito bons pombos, bem rotulados, em toda esta área aqui da Aveiro, pá, pessoas, pá, que foram efetivamente campeões, pá, durante vários anos, pá, com linha dos meus pombos, de maneira, pá, que o bichinho vai morrer comigo, porque é da KCM. Uma oportunidade, é a primeira vez ainda este ano que venho aqui à sociedade, porque encontrei o meu antigo manager José Daniel, e ele vinha para cá e eu aproveitei a chance e vim com ele. Mas apareço sempre e através do Loft Gest eu estou sempre a acompanhar o que é que se passa no meio da colombofilia. Sr. Abílio Moreira, um ex-colombófilo, mas que a paixão, como costuma dizer, dura para sempre. É, efetivamente. Isso é uma coisa, pá, que fica gravada, nasce connosco, morre connosco. Eu costumo dizer que é tal qual como o Padre Nosso. A gente vai morrer para lembrando-se dele. Nunca mais esquece. E aquela historiazinha para os velhos truques, para saber analisar um pombo, pegar um pombo, ver as suas características. Sempre aprendia isso e sempre procurei apurar-me. Pá. E meia volta, pá, ainda tenho uns amigos que vêm perguntar umas dicas, etc, etc. Eu estou sempre à disposição para poder, pá, ajudar os mais novos. E houve também um particular, que eu fui presidente da sociedade diversos anos e tentei sempre incrementar ajudando os mais pequenos. Os melhores pombos, efetivamente, pá, que eu tinha, pá, eu tinha gosto de dar efetivamente, portanto, aos mais novos, para que eles, pá, efetivamente tivessem condições para poder também ter uma satisfação na vida.
da Sociedade Clubófila de Cucujais para o mundo através do nosso canal.